他叫什么？太阳。不 sol. sol. 他叫什么？书。 um livro um livro um carro um carro 他叫什么？电话。嗯 m telefone. 嗯 m telefone. 他叫什么？房子。 uma casa uma casa um sapato um sapato 他叫什么胆子嗯不知道嗯不知道他叫什么树 Uma árvore, uma árvore, um bolo, um bolo. 它叫什么动物？Um animal. Um animal. 它叫什么？星星。 Uma estrela. Uma estrela. Pa叫什么? Uma luz. Uma luz. 它叫什么？水果。uma fruta i uma fruta i 它叫什么？瓶子。 Uma garrafa. Uma garrafa. Tá叫什么? Hu Uma janela. Uma janela. 他叫什么？电脑。Um computador. Um computador. 他叫什么？连。 Um rosto, um rosto. Pá, céu, chama. E é uma cor. Uma cor. 它叫什么？村庄。Uma a l d e a Uma a l d e a 它叫什么？海滩。 Uma praia, uma praia, um jardim, um jardim. 它叫什么河？Um rio，、嗯嗯嗯嗯嗯、它叫什么山？ Uma montanha, uma montanha tajoshema whiteau, um casaco, um casaco. 它叫什么？博物馆。u o museu. o m museu. 它叫什么？刷子。 Uma escova, uma escova um ovo, um ovo.